O AB no Ar tem sempre o quadro Palavra da Diretoria. Nessa semana, quem vai dar a palavra da diretoria para você é o diretor secretário adjunto Rogério Bassini. Obrigado, Paulo. É uma honra ser entrevistado por você. Primeiro, agradecer a todas as comissões da OAB Santos pelo trabalho que elas estão exercendo em prol dos advogados. Convidá-los para quem quiser ter interesse, pode participar das comissões, basta mandar um e-mail, o interesse em qual comissão que ele quer, o número da OAB, telefone e o e-mail. E também dizer que nós temos um quadro de convênios, palestras, cursos, temos várias coisas, inclusive o seu, nós já temos agendando. Obrigado pelo comercial. Obrigado. É uma honra. Você vai dar uma palestra agora em novembro, nós estamos agendando, e em 2020 vamos fazer um curso de oratória com o Paulo Schiff. Temos os convênios, planos de saúde, o nosso carro-chefe do plano de saúde é a Santa Casa de Santos, que exerce um papel grande, muito acolhedor com os advogados, e temos também, já estamos agendando no mês de novembro e dezembro, várias palestras, cursos, e estamos à disposição. E dizer que o advogado recém-formado não é só o advogado jovem recém-formado, que aquele advogado também que queira, que tenha muito tempo de OAB e queira participar de comissões, ele pode vir, pode participar de OAB Santos. Agora, jovem advogado, tem aqueles que vão para a faculdade, para o curso de direito, sim, com 70, com 60, sim, sim, com 50. Saiu da faculdade é jovem advogado? Saiu da faculdade é jovem advogado. Todo mundo aqui na OAB é tratado como jovem advogado. Não importa a idade. Não importa a idade. Nós já tivemos pedidos, inclusive pessoas que me pagam às vezes na rua, que eles pegaram a OAB agora, já às vezes trabalharam em cargos públicos ou numa vida, mas fizeram uma faculdade um pouco mais tarde. E ele se sente um pouco envergonhado. Eu falo, não, pelo contrário. E quando eles vêm aqui, eles participam das comissões, das palestras, principalmente nos cursos de palestra, e eles se sentem muito em casa, muita vontade. Eles falam, puxa, eu já estou com uma certa idade, eu queria participar mais. Então, vem, pode vir, não tem problema. Aqui todo mundo é bem recebido. E as comissões são muito acolhedoras. E você aprende muito. Eu mesmo, eu estou formado há 32 anos, participei já de muitas atividades. Sempre fui diretor de previdência do OAB e do IPESP, que é o meu carro-chefe. E eu adoro fazer cursos e palestras. Eu estou sempre aqui, porque você vai aprendendo e vai fazendo amizades. Bom, o curso de desenvolvimento das habilidades para falar em público vai ser ministrado pela fonoaudióloga Cida Conde e por mim. Obrigado pela divulgação, parabéns pelo que você relatou aqui, pelas iniciativas e boa sorte na continuidade. Obrigado. Para nós, estamos todos unidos.